Regi, você que vai comprar outra. A gente já comprou. Vou deixar, a gente já tem outra. A gente tem a Jesus Creed. O melhor What? Nome pra uma vaca. Jesus Creed? What the fuck? Fui eu que escolhi o nome. É, ó. Isso já deu pra perceber. Jesus Creed. Vacristo. É Vacristo. Como? Vacristo. Sou mais Jesus Creed. Vocês compraram as pedras? Sim. Thanks, Bia, pelas pedras. Ok, ok. Nossa, Bia consegue ficar lá fora sem levar um dano. Não, esse antivírus é muito chato, fica abrindo nada. É qual? Avast? Também, sim. Mas tipo, eu nem tenho... Só você botar no modo silencioso. Não, não é Avast. Tipo, eu tenho um Avast, só que daí fica abrindo o negócio do Norton, que é pra me assinar Norton. Ah, Norton é uma merda, cara. Cara, não protege nada. Ele tipo, é spam. É. Foi criado para dar spam para você. Do nada, tipo, eu tô jogando, daí do nada aparece o negócio. Assine Norton. Assine Norton. Assine... Uma hora depois, assine Norton. Assine Norton. Ah, vai te ferrar. Ai, Creeper. Esqueci que o Creeper é nosso amigo. Ai, espalha a tocha! Momento, tô espalhando tocha. Você renasceu com essa coisa do momento, cara? Eu pensei que isso daí era tão hoje de manhã. Show, o EP é amigo, ó, viu? Não dá dano. Tá bom, eu vou na padaria pegar um sorvete, tá? Já tá certo. Nossa, eu pensei que você ia vou comprar pão. Já volto. Ó, briga de esqueleto com aranha, briga de esqueleto com aranha, briga de esqueleto com aranha, briga de esqueleto com aranha. Nó, que coisa mais burra. A aranha empurrou o esqueleto e depois ela se jogou. Se ela viu que ele não tava morto, queria matar. Deixe minhas sopas, Jesus Creed. Thanks, Jesus Creed.
Dark. Oi. Tá jogando ainda aquele jogo? Aham. Ele é legal. Aham. É o quê? É RPG? Não, é PS. É de tiro, cara. Nossa. Para de latir não, mugir. É tão igual. De mim. Já volto. Nossa, que épico. Voltei. Não, deixava o Creeper explodir, ó. Deixa ele explodir. Que ele mata todo mundo. Thank you.
Voltei. Cadê o Dark? Ah! Isso responde a pergunta? Cadê esse Borderland? Quê? Ô, Dark. Oi. Como que é esse Borderland? Mano, muito legal. É de tiro em primeira pessoa. Ah. E ele tá grátis? Tá, ele é não, grátis? É, hoje ele é grátis. Ah. Amanhã ele não vai ser mais. Então deixa. Não, mas eu acho que ele ainda não saiu. Eu acho que ele ainda não saiu. Ah, mas eu não vou baixar, vai gastar 2 horas pra chegar amanhã e acabar. Como assim, cara? Eu iria gastar, sei lá, 2 horas pra baixar o Borderland, jogar um pouquinho e amanhã não jogar mais. Não, cara, é que nem Left 4 Dead. Lembra que ele ficou grátis e até hoje a gente joga. Não tem problema. Entendeu? Cê, é tipo aquele jogo que você baixa pra instalar. Não é tipo baixa tipo... É, baixa... que nem os jogos grátis. Você baixou e joga pra sempre. É tipo Mine, cara, que você paga só uma vez. É. Tá, cara. Mano, é muito legal isso aqui. É, em vez de ser, tipo assim, em vez de ser aqueles gráficos super mega power bonitos, uhum. Não, é cartoonizado, que nem o Last for The Walking Dead. Mas também é muito legal, cara.